Está bem detalhado, bem definido. Por quê? Tem uma empresa. E a empresa tem que ter o quê? Primeiramente, qual a área mais importante da empresa? A mais importante? Vendas. A mais importante é vendas e a segunda, financeira. E assim, eu dei uma planilha assim, dessa aí, bom, eu mostro pra vocês a quantidade, o quanto ela divulga Histórico, né? mês e ano. Isso aí. Isso aqui é fundamental você já fazer do ano todo. Não fazer do mês que a gente está. Já colocar a previsão do ano todo, 2024. E aí você vai colocando semanalmente quanto é que você vendeu, quanto é que você gastou de alimentação, quanto você gastou de transporte, quanto você gastou, investiu em produtos, se você pagou o PPS ou ainda não. Porque isso aqui tudo você tem que estar na ponta do lápis. Aqui são gastos variáveis, como é embaçado também, convenção, Boa, manter aqui legal. o ingresso, passagem, está mais ou menos 650, pessoal, está na promoção. Então, quem tiver olhando, é a hora é agora. Né? Aqui eu coloquei alimentação e hospedagem, 400. Já coloquei em abril essa hospedagem, mas até vim colocou lá quem está querendo ir para a convenção, quem ainda está galgando, vai comprar, ainda passagem, economizar. A hora de economizar é agora. Por quê? Porque você vai para um grande evento, vai ter um investimento médio, né? Não é tão alto, mas é um investimento médio. Então, vale a pena você segurar um pouco para chegar lá com fôlego. E também, depois da convenção, você vai ter alguns custos ainda, se você passa lá no cartão. Então, vale a pena você segurar durante esse período para ter um fôlego maior lá em São Paulo. E aqui. Oi? E aqui começa a parte de produtos, né? Eu sempre coloco o chá, por quê? Porque gera experiência. E eu sempre dou o exemplo que eu tive na hora do meu fechamento. Vini e Renan, a gente se encontrou num restaurante e eles colocaram aqui, o chá de fruta vermelha, com água no gás, uma água com gás, bem geladinha, eu nunca vou esquecer isso. E você fizer então. É? Deixa eu botar mais aqui. Tá pegando, tá não. Eu tava falando. Se você fizer essa experiência aqui com o seu prospecto ou com o seu cliente, eu tenho certeza que ele não vai esquecer mais. Porque o que fideliza é a experiência, é o tratamento, é justamente a questão do pós-venda. Como você trata o seu cliente, se você se interessa pela vida verdadeiramente. Às vezes a gente até acompanha no Instagram, então você já tem informações da vida para falar no cliente. Não fala só sobre produto. Não chega para o cara, bom dia, lançamento. Bom dia, chegou isso. Então, bom dia, tá tudo bem? Olha, o bicho que fez uma viagem, e aí, como é que foi? Então, sempre perguntando, falando da vida dele, e depois, naturalmente, vai acontecer a venda. Nunca pense em vender. A venda acontece de forma natural. O mestre Anderson sempre fala isso. E aqui o chá de frutas vermelhas. Chá diurético, elimina líquido retido em chá, antioxidante, anti-inflamatório natural, favorece o sistema imune, imunológico, aliado da saúde íntima da mulher, isso aqui também é importante, melhora a flora intestinal e é muito gostoso. Essa parte é importante. Chá de limão é muito bom, né? Tomar, eu tomo no dia a dia, se você não toma também, muito. Ele é emagrecedor, queima gordura, regula o metabolismo, é energético natural, aumenta a disposição, aumenta a concentração, reduz o apetite, ajuda no controle da pressão arterial. Então, além de oferecer uma experiência muito boa. Então, além dele serem muito bom, ele tem emagrecedor, diurético, anti-inflamatório, você também pode fazer uma experiência muito legal com o seu cliente e com o seu prospecto. Né? Aqui eu coloquei o Reverastrol e o Cabelo Pele de Unhas, são dois produtos aí que a gente vende muito também e utiliza.
O reverastrol, ele tem 30 cápsulas, baixo em valor energético, não tem adição de açúcar, não contém lactose, não contém sódio, fonte de ferro, fonte de zinco. O zinco é antioxidante, que auxilia na proteção dos danos causados pelos radicais livres. Rico em biotina, a biotina contribui para a manutenção do cabelo e da pele. Quem é que sabia que o reverastrol também auxilia na manutenção do cabelo e da pele? Então já mudei os dois juntos por isso. Os dois deles potencializam. E aí você pode vender até o cliente, porque vai ter um resultado mais eficaz. Fonte de vitamina A, que contribui para a manutenção da pele. Fonte de vitamina C, antioxidante. Colágeno também, ele é hipoglicêmico. Ele ajuda a proteger os sinais de envelhecimento, promovendo longevidade e o modo de consumir, uma cápsula ao dia. Então, ele tem 30 cápsulas e tem, você toma, né, o cliente toma uma cápsula ao dia. Então, você já vai fazer um acompanhamento para ter o feedback, para ter o depoimento dele e sabendo que daqui a 30 dias o produto dele vai acabar. Então, já é uma ótima oportunidade para você fazer uma visita e repor o estoque dele. Ó, cara, você está tendo um resultado bom? Atendeu as expectativas? Então, continua o processo que você está fazendo para ter mais resultados de casa. Então, eu posso tomar durante quanto tempo? Pode ser 2 meses, depois eu faço isso também. Pode tomar, Recomendável? não tem contraindicação. A única contraindicação é quem tem alergia a crustáceos. Não pode tomar, tem que ficar antenado nisso aqui. E após aberto, consumir até 70 dias. Então é importante você perguntar ao cliente também. E aí, já abriu? Abri, mas não dou todo dia. Ó, me liga, porque tu tem que tomar em 60 dias. Pode tomar. E também sempre falar: ó, tu é alérgico a fumar, para mim, porque pode ser que dê um efeito negativo. Aqui o queridinho, né? Cabelo de pele de unha. Eu botei algumas perguntas aqui que eu achei até no site da língua dele, que eu achei interessante. O cabelo de pele de unha pode ser consumido com outros suplementos da linha HND? Sim, os suplementos alimentares da HND têm a função de complementar a alimentação do consumidor, associados a uma dieta saudável, que não adianta você só tomar os produtos e fazer uma dieta saudável, não fazer exercício, não vai ter resultado nenhum. E foram desenvolvidos para auxiliar em diferentes funcionalidades do organismo. Recomendamos sempre consultar um médico nutricionista para avaliar o uso. E também, contém lactose na base do cabelo pele de unhas? Não contém. E a gente pergunta, porque também é alérgico. Sempre tem que estar ligado nas alergias. Se tem alguma alergia, para realmente não dar um efeito negativo no cliente, né? O cabelo pode, pele de unha, pode ser usado por homens? Outra pergunta que eu recebo muito. Cara, eu posso usar isso ou é só para mulher? Sim, ele pode ser usado por homens adultos, né, com 19 anos ou mais, respeitadas as advertências e recomendações do uso da embalagem. O produto pode ser usado por vegetarianos e veganos. Muita gente é adepto. Não, pois os ingredientes da cápsula são de origem animal. Só que a pessoa também quiser, mas você sempre alerta. Marcelo falou. Eita, papá. Socorro. E aqui, você pode fazer o tom do reverastrol com cabelo velho e unha. A gente sempre tenta colocar como. A gente tenta sempre colocar como no cliente, né? Ou o reverastrol e o cabelo pele de unhas, que eles são potencializadores, ou o cabelo pele de unhas com algum tipo de shampoo. E aí pode ser o azul, todos os cabelos, pode ser o dourado,
cabelos danificados. A gente gosta muito do amarelo, que é o dourado, né? Mas esse também é muito bom. O azul, que é para todo tipo de cabelo, e o verde também. E aqui eu botei uma base, porque cabelo, peles e unhas, mais o shampoo, mais o condicionador, ele vai dar 135. Faltou um. E o custo que a gente tem, é um investimento, é R$ 100,93 já com atualização. Então a gente tem um lucro nesse kit de R$ 84,07. Ele tá, por favor. Volta, estou Tá. aqui. Beleza, estou passando da volta. Beleza. Então, o kit desse, cabelo, peles e unhas, mais o shampoo e condicionador, a gente tem um lucro aqui de R$ 84. Além disso, é uma experiência para o cliente. Por quê? Ele vai usar o shampoo e condicionador e vai tomar as cápsulas. Em todos os casos que a gente vende, tem indicação. Então, a gente vendeu para uma amiga, para um amigo, ele vai indicar para a pessoa mais próxima a ele. Oh, peguei com o João, peguei com o Marimar, aquele kit, e a gente já vende o kit completo, para fortalecer os cabelos, para cabelos danificados, para cabelo oleoso, para todo tipo de cabelo. E o resultado é muito bom. E aqui a gente botou uma média, né? 10 kits vendidos por mês, 840 e 70 de lucro líquido. Pergunta. Tu sente, vocês, né, sentem alguma diferença entre vender um produto de maquiagem, cosmético e um produto assim, kit de tratamento e tal? Vocês sentem alguma diferença em recompra, fidelização? Sim, a gente sente. Esse meio. Tá, fala que tem na foto. Esse meio, na verdade, eu acho que tem um tipo de cliente. Por quê? Eu vendia só um ou só o outro. Como eu uso, e agora eu vou usando, eu vi que eles dois, né, são muito top a resultado. Aí eu cheguei numa cliente minha que já estava com umas 3 meses seguidamente. Ela emprestou a vizinha dela de cima, a vizinha dela me pediu. E a vizinha dela já deu para a avó dela lavar, que também me pediu. Elas emprestam os perfumes e eu estou metendo, tá entendendo? Porque eu estou de cabelo. É top, porque a gente é mulher, falou de cabelo. É, não aceita a pauta. Então, pergunta, tipo, eu tô perguntando na moral mesmo, porque eu não lembro. Tipo, eu não tenho. Eu falei isso hoje, tipo, tá, hoje Tipo, falando essa agora. linha Gato Esperto aí tem algum argumento de, tipo assim, ó, se tu usar esse aqui é melhor do que hoje que tu tem no mercado por causa. Eu, particularmente, não me fiquei com dourado, que eu sempre uso, e eu vejo. Esse aí, meu cabelo já não se deu o que faz pelo cabelo da pessoa. O dourado, ele deixa você, com o seu cabelo, com aspecto, como se tivesse um salão da escova, ele tem fininho. Se, olha, você lava, se você dá escova, se você dá mais, fica com um aspecto de escova. E o verde, ele já deixa seu cabelo, meu cabelo, particularmente, mais ondulado, mais cheio. O verde dá volume, e o dourado deixa ele escondido. Eu não preciso nem escovar, nem secar, nem nada, só o vento. Ele vai É, ficar a minha escondido. irmã falando uma coisa, a minha irmã, né? Quando, agora ela só usa esse aí. Ela, agora eu tô comprando esse. Aí ela fala que a mãe, eu vou pegar essa da irmã dele, que ela falou que dá um sofinho. Dourado. Desse aqui, A o azul. Aí vai de cabelo a cabelo. lavanda. É a gente conhecer Também agora, usa entendeu? muito a Mega Hair. Então, quem usa Mega Hair, tem um tratamento dobrado. Minha amiga estava comprando um kit de R$ 450, ela disse, eu não vou comprar esse kit. Ah, não. Aí ela comprou o dourado, ela disse, amiga, do kit intercalando, porque você já puxou o meu cabelo. Aí agora ela compra um e depois ela compra o dele, compra um e depois compra outro. E vai intercalando, porque o cabelo não se acostuma. E vocês vendem só o shampoo e condicionador, ou botam a máscara? E Eu uso a máscara, hidratação. a máscara ainda não, eu gosto do shampoo, o condicionador e as cápsulas. Eu estou tentando É o encaixar o óleo, treino no cabelo. É, né? é, é. Sou fã. Mas coloque a máscara, ela faz toda a diferença no, na finalidade do cabelo. Quando eu faço a minha experiência, né, que meu é preto, deixa o cliente, para ele prova, e aí ele vem com o feedback. Quando eu vejo a primeira luta, vai caber tudo. E a máscara, todo mundo fala muito bem da máscara, não sabe se é boa, a máscara é muito boa. Eu peguei pau da luta, né? A máscara é o quê? Esse daí, o pequenininho? Não, esse não. É a É máscara, é um que parece com um shampoo. o pequeno. É para hidratação, né? Quer dizer, Finalizador. é uma hidratação, porque é Máscara assim, ó. finalizadora. A fábula dela é uma hidratação. Agora esse levinho aí é muito top também.
Deu dele a borrifada no meu cabelo. Eu fiz assim, ó. Meu véu, black na minha cor. Tipo, um black bem definido mesmo. Que eu chegou a sair pra rua, eu meti a lupa na cara e oxe. Ai, Massa são as experiências. Então, você usar em casa vai fazer toda a diferença na sua venda. Por quê? Porque a gente começou a vender porque usou em casa. A gente começou com dourado, viu o resultado na gente e começou a indicar. Porque a gente, pô, realmente teve um resultado de salão, a gente está vendo que o cabelo está bem melhor, mais bonito, mais cheio. E aí foi passando para os clientes. Foi falando para os clientes, né? Pode falar. É, tem uma estratégia também, que elas têm, assim, algum preconceito, né? Muitas vezes, de produção da renda dele. Aí começa a estar acostumada a usar para o cara. Olha, vou te mandar, elas pedem perfume, uma coisa só, vou te mandar esse shampoo, esse condicionador. Se você não gostar, pode devolver o dinheiro, pode devolver o produto. Tem estresse, não. Hoje elas tiram o cliente total. Eu mando perfume e digo assim, usa a primeira vez, não deixa o feedback. Aí, se gostar, paga. Se não gostar, devolve. É, se você não gostar, aí sempre manda, a gente manda o aberto, né? Ah, manda aberto. Isso. A gente faz o da gente, até a gente tem todos os tipos, né? E manda, e eu mando até para salão também. A bagzinha, que tinha algum condicionador, até já indo. Aí também. Ela tem uns potes que ela compra e ela faz essa experiência, dá o cliente. Eu acabei de deixar a bolsinha lá no X, na celular. Tem mais de 15 pessoas trabalhando. Eu vendi quase R$ 500 a um funcionário para ela, amiga. Deixa eu saber aí. E daqui para mostrar, eu não sei que eu vou vender uns 2 minutos para tudo. É, aí sim. Isso a gente aprendeu no treinamento de vendas com o Devin. Essa questão da bolsa de experiência, né? E quando você, a bag de experiência, quando você dá, o cliente, ele se sente naquela necessidade de retribuir. E se ele gostar, com certeza ele vai comprar. Essa questão de shampoo, pode ser que a pessoa não se dê. Já aconteceu comigo de eu deixar o dourado e a pessoa não me dei com esse. Beleza, aí eu vou, dou o verde ou azul. Testa esse, acontece, de pessoa para pessoa. Porém, a maioria das vezes a pessoa gosta e é uma experiência, é que nem eu disse, é que nem o chá. A pessoa nunca mais vai esquecer. E vai ter o resultado ali. Você vai tirar uma foto, vai postar, as mulheres sempre comentam uma com a outra, né? E os homens também. Quer dizer, essa bag eu faço um stop nesse vídeo, ou válida, válida, válida. A gente está usando muito agora o shampoo e condicionador que a gente não usava. A gente botava muito perfumaria. Mas aí nos treinamentos a gente viu que produto de pele, limpeza de pele, de shampoo e condicionador são melhores. Por quê? Porque geram experiência. Só vai fazer ali, às vezes, quando é limpeza de pele, alguma coisa, até tem outra pessoa junto dela que já vai ver ela aplicando e o resultado na hora. Então, acredito que esses produtos, assim, shampoo, condicionador, limpeza de pele, esfoliante, hidratante, são melhores para você deixar na bag de experiência. Mas deixa sempre um perfume também, que é interessante. Mas essa bag de experiência a gente está usando muito e está dando muito resultado positivo. Perfeito. O queridinho, né, o shake. Coloquei ele aqui, a gente também utiliza muito. E na correria do dia a dia, ele é muito bom também. É uma refeição completa, de baixa caloria. Substitui duas das principais refeições. Blend de proteína, também muito bom para quem está na academia, fazendo exercício. Picolinato de cromo, que tira vontade de comer doces. Para quem tem aquela vontade compulsiva de doce, ajuda bastante. E é gostoso. É legal. É bom. O melhor de tudo é gostoso. Além disso, você consegue fazer conteúdos. Quem não é mestre nisso, é, faz sempre conteúdos. Parece um Isso sorvete. aí tem a divulgação, né? Gera o interesse das outras pessoas, não contém açúcar nem maltodextrina. Isso aqui, o maltodextrina é utilizado no de pré-treino, ele acelera, ele aqui não acelera. Então, é muito bom porque não contém açúcar, nem tem esse pré-treino, né, esse energético. Fibras probióticas, então é completo. Esse, todo mundo conhece, assim, a maioria das pessoas que conhecem Rinode conhece o Shakes. Então, é uma linha que você pode trabalhar muito bem e até colocar na bag de experiência também. A gente nunca colocou, mas agora eu vou até colocar.
bota o passo a passo como fazer, né? Coloca gelo, Renan coloca sempre frutas. Então a gente já indica o cliente para fazer dessa forma e ter uma experiência melhor. Para fazer esse experimento, eu indico usar o ETX. Ele dá a minha volta do que você está fazendo aqui. Aí não sabe, você tem que fazer É o sachêzinho, aquele DDX vem a caixa, você deixa lá, né? É válido também. E aqui o Slam Pro, não é muito falado, né? Mas é um produto que é muito bom. Ele também é vendido para as pessoas que têm diabetes. Ele ajuda. Aprendi também no treinamento de vendas com o Vivi. Então é fundamental você estar no treinamento de vendas, sempre ressaltando que a gente aprende muito. Ele é um anti-inflamatório natural, combate inflamações no corpo, inclusive crônicas. Então ele ajuda também naquelas inflamações de garganta que a gente tem naturalmente no dia a dia. Antioxidante, combatendo envelhecimento precoce, ajuda na memória, quem tem problema de memória. É bom, viu? Ajuda no processo de emagrecimento também. Então pode ser aliado às pessoas que querem perder peso. E aqui eu botei o completo dele, né? Isso aqui você acha no site da Rinode. Tem muita informação lá. Aqui eu gosto sempre de ressaltar alérgicos. Pode conter soja, leite, peixe, ovos, amendoim, amêndoas, avelã, castanha de caju, castanha do Pará. Então, sempre perguntar ao cliente: tu é alérgico a alguma coisa? Todo encapsulado, sempre pergunta para evitar que haja um efeito reverso. Vejam, eu tenho um amigo meu que está assim, bastante doente, e ele está com. Qual o nome, velho? Você Diabetes. falou agora, ele Diabetes. está pré-diabético. Pré-diabético ele está. Então, Slim Pro. Ajuda, mas é sempre bom consultar um Vai. médico. Sim. Mas ajuda, sim. Pode usar, mas é sempre bom consultar o médico, né? As pessoas não indiquem que tem diabetes, tem Ah, tá. até. Você indicou pessoas que já têm a doença. Já tem a doença. Utilizaram, tiveram resultado positivo. Tem até um da online que sempre tem um inchaço, uma pele, quando a medida que foi tomando, ele teve um resultado positivo. Mas também acompanhado da boa alimentação, fazer o exercício regularmente, acompanhamento médico. Não é mágica, né? Ele ajuda, mas ele não vai curar as doenças. Então, a cirurgia no metabolismo de proteína, carboidrato e gordura pode ser rico em cromo, contribuindo para o seu bem-estar. Então, não só as pessoas que têm diabetes, ele também ajuda no emagrecimento, no bem-estar. Disponível em cápsulas, moles e gelatinosas, fácil de engolir, para você nutrir o seu corpo enquanto conquista os resultados esperados. Aliado sempre a hábitos saudáveis. Modo de uso, 3 cápsulas e ele tem 120 cápsulas. Então, também já tem um período certinho para você ficar acompanhando o cliente ali e depois repor o estoque. 1 mês e meio, mais ou menos. Esse produto não é um medicamento, não exceder a recomendação e manter fora do alcance das crianças. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Surreal. Quem vai usar aqui muito a bag de experiência. Bora trabalhar aqui, a gente pode fazer muita renda, muita grana e sem utilizar tanto tempo, sem precisar gastar tanto tempo. Para a gente continuar aqui, promover alguns eventos. A gente tem aqui todos os nossos eventos semanais. A gente está de todo treinamento, toda sexta-feira temos rotineiramente o nosso treinamento de vendas, que é o que a gente está nesse momento. Toda sexta-feira aqui vai rolar. A bola sempre já faz quase 2 anos já, né? Já 2 anos já completou. Se não completou, já está mais de 2 anos já fazendo. A gente já fez na Jaqueira, fez em Prata, fez na antiga franquia, já fez em dois polos, já juntou o polo novamente.
Todo tipo já fez online, apresenta todo tipo de você pensar. A gente já fez esse treinamento de vendas e é incrível até hoje. Quem continua seguindo esse sistema ganha muita grana com venda. Todo mundo aqui acredita que hoje, que com esse coach que vem nessa frequência, tenho certeza que vende mais de R$ 1.000, R$ 2.000 por mês. Então, é incrível, muita capacitação. A gente aprende mais sobre os produtos. Nosso seminário, né? O evento que eu acho mais importante no mês. Esse evento, para mim, é onde a gente não fala só de rendimento, é um evento sobre desenvolvimento, gestão financeira. É muito bom. E o cara que vai estar presente nesse evento, sou até suspeito a falar, Edu Macedo, é um dos caras que eu mais admiro desse negócio. Cara, um dos duplo e diamante mais novos de Pernambuco, quando bateu no tempo, 18 anos bateu diamante, né? Duplo bateu, acredito, foi 21, 22 anos. Então chegou a ser o duplo mais jovem de Pernambuco. É um cara que tem um estilo de vida é incrível. Admirei, já teve deitado, o cara já teve uma pia de touro, o cara já teve Honda Civic topado. O cara é empresáriozão de Caruaru. É de Caruaru, tá vindo diretamente dar um treinamento especial para o nosso time. Então, de verdade, todo mundo que tem um público jovem no time, isso é hora de dar um, que gera muita identificação. Pô. Um cara tem hoje 27, 28 anos de idade, bateu diamante com 18, 21 bateu duplo diamante. Imagina a galera do teu time que tem 18 anos, começando a se imaginar, cara, agora que é 2, 3 anos eu bati em diamante. Então gera muita identificação. Se ele chegou, todos podem chegar. Nossa APM, APM semanalmente, nossa apresentação de negócios, sempre com diamante acima, é onde a gente bota um sistema para trabalhar para a gente. Aí vem, então, eu sou novo, você vai apresentar o negócio, o que é que eu faço? Traz as pessoas para a PM e um diamante ali vai trabalhar para tu, vai apressar o plano, vai apressar a oportunidade de negócio. Então aproveitem muito e façam o sistema trabalhar para vocês, que é a forma mais inteligente de fazer o negócio. A gente não precisa ser bom, a gente precisa botar o nosso time de frente com os melhores. Na PM, onde você encontra as melhores pessoas. O nosso Pérola, né? É o evento mais importante que eu acredito para as mulheres hoje. A gente vai ter esse evento agora, já é domingo, depois de amanhã. Você que não comprou seu ingresso, mulheres que não comprou o ingresso, já aproveitem, compre logo, não fiquem de fora. É um evento que é o maior, chegou a ganhar premiação pela ONU, como o maior evento de organização e desenvolvimento de liderança feminina. Então se preparem, estejam lá. Vai ser com a Adriana Santos, é uma mulher que é referência hoje, tem mais de quase 20 anos de experiência na mesma empresa. É uma mulher que começou, chegou a catar latinha. Hoje a mulher vive uma vida incrível. Então aproveite, você mulherada, homem também, que tem a companheira, que tem mãe, tio, tia, familiar, bote nesse programa e não fique fora. O nosso pre-press, nosso clube de benefício, você que está conectado em tudo e não é pre-press, você está investindo a mais, podendo economizar. Bom, R$ 30 que você economiza no mês, você pode fazer esse sistema virar 500, virar R$ 1.000, comprou, sei lá, 6 gel de talco, se transformou em 12, se transformou em 24, velho. É uma economia. Hoje eu estou, cara, um louco da economia para poder investir. Então, tudo que eu puder economizar e reinvestir, eu estou fazendo isso. Então, é uma grande economia. Você tem vários benefícios, você tem preta fila. Você não precisa estar toda semana. Que uma coisa é, caramba, eu chego, boto a pulseira e entro. Outra coisa é, chego na PM, na terça-feira pago. Aí chego no treinamento de vendas, pago. A gente tem aquele sentimento, caramba, velho, eu pago muitas coisas. E quando eu sou pré-pé, velho, todos esses benefícios todos, não pago, só pago uma única vez. Eu garanto todos os eventos, até o mês seguinte, até a próxima data vigente. Então, treinamento de vendas, APM, seminário, a gente tem tudo incluso no pacote. E fora que esse seminário, né, vai ter, rapaz, o benefício do Free Pass, quem for para esse próximo seminário, vai ter coisa muito boa. Então, se preparem. Nossa convenção winner que está aí na volta, que está animada na muito. A convenção é um evento que, de verdade, mudou totalmente minha vida desde da primeira convenção que eu fui, em 10 de dezembro de 2018. Eu costumo dizer, se eu não tivesse naquela convenção, hoje eu não estaria mais no negócio. Aquela convenção que mudou totalmente a minha vida foi quando eu tomei a decisão de fazer isso aqui pelo resto da minha vida. Foi quando eu tomei a decisão de ser muito grande. E eu digo a todo mundo, nem todo mundo que está na convenção vai bater a mão. Mas todos os diamantes estão nas convenções. Então, se você quer ser grande,
Você está no meio dos grandes, e a convenção é 20 horas em média, onde a gente está com o presidente, Pitão, pai do Estado, todos os feriados. Vem pessoas do México, da Colômbia, do Peru, de outros países, do Brasil, para participar desse evento. E você, quem está aqui de Pernambuco, precisa investir R$ 100 para dar uma convenção, para comprar passagem, mais 400 de ingresso, gasta investimento de R$ 2.000, e você vai deixar de ir. Quem deixa de ir para uma convenção contando em dinheiro? É uma pessoa que está deixando de ser muito grande. Você vê que atrasa 10 anos de seu negócio. Quando você está dentro da conversa, você adianta 10 anos de seu negócio, que é muita experiência, muitas decisões. Então, um carro, quando ele liga, ele não liga de uma vez. Você gira a chave, dá a primeira girada, dá a segunda, para depois da ignição. A nossa vida é a mesma coisa. Evento, pós-evento. E a convenção é onde dá aquele start total. É quando você liga o motor do carro. É na convenção para acontecer isso. E, para finalizar aqui agora esse treinamento, quero chamar uma pessoa aqui. Hoje, essa pessoa é referência para mim. Me admiro demais. Uma jovem, muito nova, referência desde do nosso sistema. Ela preparou um conteúdo incrível. Quando ela mandou, que eu vi logo o primeiro tema do conteúdo. Caramba, vou nem passar esse slide. Quero estar junto com todo mundo ali para absorver esse conteúdo. Uma jovem empreendedora. 20 anos, veio de comunidade, hoje está construindo uma vida incrível, referência para a gente. Quero que todo mundo de pé, fique de pé para receber ela. Me ajuda a receber a próxima turma, Miguel Boa tarde! Boa tarde! Maravilha estar com vocês, viu? Maravilha. Para quem não me conhece, me chamo Micaele, tenho 22 anos, tenho 2 anos de negócio. Hoje o meu tema é um tema que eu bem sofisticado, na verdade. É um tema que vai abrir muito a sua mente para o mercado que a gente está inserido, para o universo e para a abertura de oportunidade que a gente vem tendo dentro do nosso segmento. A era desse conteúdo, Micaele, se você não acessar meu Instagram, depois vocês quem não me segue ainda, já começa a me seguir agora. Meu Instagram é bem interativo, vai ficar ainda mais nos próximos dias, meses e anos. E aí, vou começar com o primeiro tema: intoxicados. O que é isso, Mica? Influenciar ou sofrer influência de ideias criativas e atrativas. E aí eu vou me usar como exemplo. Quem aqui acompanha meus stories viu o lance dos perfumes? Qual o perfume de hoje? E aí, quem aqui se sentiu influenciado a fazer o mesmo? Maravilha! E aí, a gente está nessa geração. Tudo que a gente faz, tudo que as pessoas fazem, a gente costuma duplicar, fazer essa duplicação. Então, já tira da ideia o lance, muita gente pensa assim, ah, eu não vou duplicar o que me faz, porque aí eu vou invejar ela. Ah, não vou fazer isso, porque senão vai parecer que eu estou igual. Esquita. Tudo que é bom a gente duplica. Os seus seguidores não são os meus seguidores. As pessoas que você conhece não são as pessoas que eu conheço. Então, assim, talvez o que seja igual para mim vai ser o teu diferencial para o teu negócio com teus seguidores. E aí, a galera vai ver: olha, Vitória lançou uma novidade. Ah, legal. Sabe? Então, assim, a gente está vivendo essa era. A era da influência, de fato. E existe dois públicos, e aí você vai começar a se identificar qual você é, que é o público produtor de conteúdo e o procurador de conteúdo, o consumidor. O que é isso? Hoje, quando a gente abre o Instagram, normalmente a gente vai procurar alguns perfis. Por exemplo, de manhã, o perfil que eu costumo procurar para ver e para consumir o conteúdo é o de Renan. Eu vou procurar e eu vou consumir o que ele posta, o conteúdo dele. Que ele acorda, ele tem uma rotina de leitura, tal, tem ansiedade, tem todo o planejamento. Então, eu consumo o conteúdo dele. E existe muitas vezes as pessoas que são o produtor de conteúdo. Ele é o produtor e eu sou o consumidor. Então, normalmente, as pessoas que elas buscam o seu perfil, elas procuram conteúdo. Que foi até um bate-papo que eu tive com Vitória ontem. Vitória, vi. Entendeu, Vitória? Um bate-papo que eu tive com ela ontem. E aí ela falou assim: poxa, Mica, tem muitos perfis que a gente busca, mas que não tem conteúdo.
Então, normalmente, quando a gente começa a ter uma figura pública dentro do nosso segmento, dentro do nosso mercado que a gente está inserido, a gente meio que é obrigatoriamente a ter conteúdo para passar. Porque as pessoas elas vão começar a te procurar. E elas vão querer saber quem você é. E o que você tem a oferecer. Então, a gente está vendo essa geração. E aí é onde entra, aqui está uma pergunta, e é para vocês refletirem mesmo. Você tem um perfil do seu negócio? E aí é onde eu vejo muita gente talvez pecando por isso. Existe um perfil profissional. Quem é que tem um perfil profissional? Quem é que tem um perfil de venda? Maravilha. João tem um perfil de venda. Douglas tem um perfil de venda. Douglas, tu tem o teu perfil de venda e tu tem um perfil pessoal. É isso? Dois perfis. Vi, tu tem um perfil venda e tem o teu perfil pessoal. Como é o nome da tua loja? Vinodê. Vinodê. Qual é o nome da tua loja, Douglas? Consultor da beleza, João. Liquida HND. Por que então? Porque o teu perfil pessoal, ele não é teu perfil de venda. Ou tu é vendedor, ou tu é tu. Os dois não andam junto. E isso é muito importante, porque a gente trabalha com dois tipos de mercado e com dois tipos de público. A galera que faz um paralelo. Acredito que quase a maioria daqui faz os dois, cadastro e venda. Então, tu precisa saber quem é o público que tu quer atingir em cada perfil. Por exemplo, o meu perfil eu não posto venda. Por quê? O meu perfil é para prospecção. É o meu perfil profissional. Eu quero que quando a galera entre no meu perfil, eu me vendo. E eu vendo meus serviços. E aí, em segundo, aí eu vendo a proposta, eu vendo a rinodeia para meus produtos. Mas, de início, no meu perfil, a galera sempre fala assim, olha, tu trabalha com o quê? Aí eu achei que a pessoa interessante, mas eu queria saber o que é. Porque hoje eu tenho a minha própria imagem. Então, qual é o meu principal objetivo? Me ter como venda. As pessoas me procurarem e ter a curiosidade de conhecer o meu negócio, não a Rinode. A Rinode é mundial, mas quem é tu? Qual é a tua loja? Qual é o teu perfil? E a gente é associado à marca, a gente não trabalha para ela. Então, é saber diferenciar isso. Qual é o teu perfil e qual é o teu perfil do teu negócio? Apenas diferenciar isso. E aí a gente entra na outra era, Bica. Qual é? A diferenciação. Hoje o público, hoje as pessoas estão procurando pelo o diferente. A gente trabalha com a linha de cosméticos, onde é uma linha muito disputada. É um segmento, é um mercado muito disputado, onde tem várias marcas, várias pessoas atuando no mercado, vários vendedores, vários. Não existe só você. Então, para o teu cliente se prender a tudo, precisa ter um diferencial. Qual é o teu? Qual é o diferencial? O que é que você entrega para seu cliente se manter leal a você? Qual é a experiência que tu vem entregando? Qual é a conexão? Tu surpreende teus clientes? Porque teu cliente, quando tu vai levar o produto, ele já sabe que tu vai levar, porque normalmente ele já pede. Mas tu tá surpreendendo teu cliente? E aí entra na necessidade primária. Amigo, o que é a necessidade primária? O cliente, quando ele te pede, ele já sabe o que ele quer. Então, tu tem que ir de imediato para o que ele pede. E aí, trazendo para o lado diferencial, vou falar uma historinha, não vai dar para vocês verem direito, que é do meu cliente Pedro. Pedro é um cliente que ele sempre me compra parcelado. Sempre. Só que o que é que eu, Mita, ofereço aos meus clientes de diferencial? Primeiro, ele vai ter uma boa experiência comigo. Porque ele vai ter a simpatia, ele vai ter o um bom atendimento, ele vai ter uma boa conversa, vai ter como bom ouvinte. Então, o meu serviço que eu presto a ele como consultora, não como vendedora, porque eu não sou vendedora, eu sou consultora, ele tem uma boa experiência. Só que eu brinco muito com meus clientes. Eles não são meus clientes, normalmente eles são meus amigos. Então, se assim, eu brinco muito, eu faço muita história atrativo, por exemplo. Perfume, quando eu posto história de perfume, tem que vir com a piadinha. Tem que vir com a piadinha. Não tem como, meus clientes já sabem. E aí, esse meu cliente, eu mandei a entrega para ele, e aí ele falou, eu falei, vou completar a data de pagamento. Aí ele, bora, eu tenho até quando para pagar? Eu falei, até ontem. Ele falou aqui, ó. Aí ele falou, eu tenho até quando para pagar? Aí eu falei, tem até ontem. Aí ele, kkkk, sério? Aí eu, não, tô brincando, até o dia 30. Aí eu, já 19. Aí eu, pois é, temos 11 dias. Aí ele mandou um áudio, né? Engraçado. Eu falei, vai, amigo, tá certo. Em seguida ele falou, manda tua chave Pix aí.
e fez o Pix no mesmo dia. Coisa que ele ia me pagar dia 30 e dia 15. Aí ele antecipa. E vê que comunicação e que linguagem leve. Porque aqui a intenção não era que ele me fizesse o Pix. Jamais. A intenção era só brincar mesmo para ele virar meu amigo. Só que aí ele manda o Pix. Então qual é o diferencial? O que é que tá, como é que está atendendo o cliente? O que é que está oferecendo de experiência para ele? Para ele ter a recorrência de procurar de novo. Para quando ele pensar em comprar um produto, ele hoje eu vou falar com aquela menina. Hoje, quando eu pensar, eu vou procurar a mim, tá? Então, assim, brinque com o cliente, faça perguntas interessantes, esteja sempre pronto para entregar o que o seu cliente precisa, o seu cliente procura. E ofereça uma boa experiência, né? Ah, trazendo a surpresa que eu coloquei, é surpreender mesmo, porque esse meu cliente, ele foi muito bem atendido. Ele me comprou um extrato, ele me comprou um protetor solar e eu mandei um diadental de brinde. Então, isso foi uma surpresa para ele. Porque ele mandou assim para mim, eu acho que mandou algum produto enganado, senão eu ia ter mesmo de brinde. Não sei se é meu cliente. R$ 5, meu Deus, já vou entrar. R$ 5 que tu investe e tu pode ter o cliente ali pro resto da tua vida te comprando e te gerando lucro. Tendência, como o João falou, né? A gente tá na era da tendência. A gente tá na era, assim, da novidade mesmo, de procurar todo o tempo se modelar. Se você não se modelar, tem que modelar alguém. Hoje eu não tenho tanta assim, criatividade para o digital. Só que eu tenho que sempre modelar alguém. Quem tem experiência e quem tem conteúdo. Então procure as tendências dentro do mercado. O que é tendência? Tudo aquilo que o mercado oferece de novidade por um determinado tempo. Quem lembra aqui da tendência da garrafa? As garrafinhas, que eram três garrafinhas neon, acredito eu. Quem lembra essa garrafinha? Motivacional, garrafinha motivacional. Garrafinha motivacional, pronto. O que foi aquilo, Mica? Foi uma tendência que o mercado lançou. Lançou a tendência, aí deu uma disparada assim, pô, vem da loja, todo mundo que tu passa, aí R$ 50, R$ 70, R$ 70. Pô, tendência. Quando passa a era da tendência, todo mundo tinha que comprar. Depois a pessoa compra e tal, tá o preço mais barato, e começa a vender sozinha, que na época só vendia as três. Hoje tu pode comprar só uma. Só que quando a gente aproveita essa tendência, que é a que o mercado nos oferece, a gente também faz muito negócio. Trazendo para o nosso lado, a tendência, uma tendência que o nosso negócio lança, quando o nosso negócio lança um produto, por exemplo. Todo produto que é lançamento é novidade. Então é tendência. O Empire Feminino, por exemplo. O Empire Feminino, ele foi uma tendência. Não existe Empire Feminino. Só existia o Empire masculino. Então, quando a gente aproveita esse marketing, por exemplo, o branding do digital e tal, aí a gente aproveita e aí a gente vende muito. Só que a gente aproveita pouco. A gente faz pouco. E aí, sabe o que é que eu vejo? Ele vira um perfume popular. Um perfume normal. A era, o que foi sensação no nosso mercado, o Xtreme. O Xtreme, ele continua sendo uma tendência, até hoje. Por quê? Porque o marketing dele foi um marketing muito forte. Foi meses antes, e vai lançar um perfume, e todo mundo estava divulgando, e tinha gente pedindo antes do produto chegar. Por quê? Porque ele teve um nível, subiu muito a régua de divulgação, de expectativa. E ele entregou o que ele prometia. Então, assim, é você aproveitar e você também criar tendência. Tem muita gente que não conhece a nossa linha. Por exemplo, não é aqui, mas vamos lá. O Spot, por exemplo. Se tu quiser criar uma tendência dele, tu cria. Porque não é todo mundo que conhece. Não é porque todo mundo conhece. E se tu decidir criar a tua tendência, tu vai criar e tu vai fazer o teu marketing e tu vai estourar no mercado, porque é tendência. Vini
fala assim, no nosso mercado está faltando um AIS, por exemplo, digital, a galera que vem do marketing, pá. Só que ainda ninguém lançou a tendência. Para que as outras pessoas, elas comecem a seguir. Por exemplo, gravar Reels em empreendedorismo. Tendência. E virou um movimento. E virou um movimento. Saca? Então, assim, falta muito disso no nosso mercado. Falta muito disso entre a gente, de pegar a tendência do outro e, tipo, pum, estourar. Por que não? Prestou. Mas vai não dar certo. E aí, atendimento personalizado. O que é isso, Mica? É oferecer para o cliente o diferencial novamente. Personalizar esse atendimento. Ser proativo, ter uma entrega rápida. O cliente pediu, pô, leva. Se o cliente pediu, leva. Sabe por quê? Porque muita gente fala assim, ah, não vou hoje não, porque ela ainda é bom. Ah, não vou hoje não, porque ela ainda é trabalho. Ah, não vou levar, não vou deixar para levar amanhã. Porque aí não deve. Aí amanhã eu já vou para o treinamento e já faço a entrega. Não, pô. O cliente bater frente comigo. É. Sabe? Então, assim, é proatividade, pô. Para de deixar o teu cliente esperando, pô. Cliente pediu, leva. Faz o diferencial, faz o que as outras pessoas não fazem. Para de ser amador e comece a ser um profissional, a ter um posicionamento. Tome! Então, assim, atendimento humanizado. Pronto, eu sou mestre nesse atendimento, meu amor. Mestre. Quem senta comigo pode falar à vontade, até quando você quiser, porque eu escuto até amanhã. Porque muitas vezes eu tenho que falar com ele comprar contigo. Eu estou escutando. Todo mundo gosta de falar, mas nem todo mundo gosta de ouvir. E o cliente, ele tem essa necessidade. E, poxa, eu quero que alguém me escute, eu quero que alguém. Então, me escute. Um amigo meu, ele me fez 4 anos depois, eu dei um negócio que foi a primeira compra anteontem. 4 anos. Ele era bem magrinho, veio do casamento, tá, e começou a engordar, né? Ele não bebe, mas tá com barriga bastante. E ele conversasse comigo, né? Aí, cara, me procurou. Esse negócio da renda dele, o que faz? Tem alguma coisa para emagrecer? Ele também fez os exames, deu umas taxações altas e tal. Aí eu me treino. Aí ele começou a me escutar, mostrei entrevista a ele e tudo mais. Aí ele me comprou, só me ouvindo. Mandou fixe na hora. O café verde e o chá de limão. Eu entreguei ontem a ele, hoje a ele, o chá de limão. Não tem um brinco que ficou dental, ele já foi dizendo. Não, pô, é errado isso aqui, não está. E estou levando para ele agora o café dele. Mas isso daí é bem interessante. Eu dei esse brinde para ele, porque 4 anos depois, meu melhor amigo. E eu já ofertei, já falei e tudo mais. Dei de brinde para a filha dele que nasceu um kit infantil para recém-nascido, usou, gostou. Mas não teve aquela experiência, não, vou comprar mais. É tudo no tempo. Quando do nada o cara já vê. Na maior satisfação, já pagou na hora o dinheiro, antes até de pegar o próprio. Para você ver como é. Parabéns. Então é isso, pô. É tu oferecer um atendimento humanizado, ouvir, escutar, se importar verdadeiramente, saber a necessidade do cliente, para tu oferecer um bom atendimento para o cliente, ele ser leal a você. E atendimento com detalhes. É que nem eu digo sempre, né? E acho que é uma conjunção. É, tu tem que ter um detalhe, porque eu acho que muita gente, e eu vejo isso acontecer, que a gente às vezes faz de todo jeito. Ah, é porque eu vou levar o perfume, o cliente sentir o cheiro, aí tá sem tampa. Quando eu vejo essas coisas, eu digo assim, é não, pô. Ele não foi mostrar o produto assim pro cliente, não. Ou se não, a caixa tá assim, toda amassada. Aí tu tira assim da caixa, tá pronto, fica a caixa toda amassada, o cliente olha assim, meu Deus. O produto, ele é bom, o produto vende e tu estraga a apresentação do produto.
Então, tu tem que ter detalhe, pode não trabalhar com cosméticos, com perfume de beleza, com produtos sofisticados, com produtos importados, e tu parece que tá vendendo o que eles perfumam. Sem tratamento nenhum, sem detalhe nenhum. Pronto, cadê a bagzinha? Tem alguma aqui? Pega essa bag aqui, atrás do tom. A bagzinha atrás. Tá com essa bagzinha, Douglas? R$ 18. Olha que coisa chique. Aí tu quer levar dentro de uma bolsa, nas costas, o teu produto. De todo jeito. Pelo amor de Deus, minha gente. Se atentem aos detalhes que faz toda a diferença. E tu chegar com uma bagzinha dessa, R$ 18, tu vai mexer no teu negócio. E ele falou que deve estar com financeira, João. Indicação de Wesley. R$ 18 para tu investir, tu ter uma boa apresentação, tu conquistar o teu cliente, tu andar na rua com essa bolsa, com essa bag, e voltar e falar: olha que bonito, André. Tem um perfume que eu conheço. 24 bags na rua rodando, e tu aí com teus perfumes. Tendência, tendência. Duplica o que é tendência, duplica o que dá certo. E começa a ter posição, pô, dentro do teu negócio. Fala, Wesley. E também, Mica, ontem foi ontem, meu Deus. Ontem é ontem. Tem um cliente meu que comprou a mim, né? Aí ele ia comprar o inebriante do Xtreme. Só que eu vendo os Latitude 180, né? Ele, pô, vou comprar esses dois, vai dar 400. Era melhor ter que comprar o menor combo aí teu. Eu achei, vamos comprar o menor combo, você pegar mais produto. Aí peguei, né? Levei pra ele. Assim que eu cheguei, aí botei lá na mesa dele e tal. Ali, aí nós conversando, chegou um cliente dele. Aí, pô, que cheiro do caramba, isso aí, ó, mesmo a expressão quanto é 2 milha? Aí eu, é 2 milha. Aí ele, pô, é quanto? Aí eu, 180. Aí ele, tá muito caro. Se eu quero, eu disse, e tu compra 1 milho por quanto? R$ 700. Eu, é o quê? Tu desenho com o meu tá caro. Não, mas a minha amiga passa pra mim por 250. Eu, sim, ainda mais, tu tá pagando a mais, parceiro. Com a mesma fragrância, a mesma fixação. Aí se eu quero, mano, de verdade, não fale mal do meu produto, não, quando eu tô falando mal do seu, não. Aí virei as costas. Aí ele já. Aí eu, mano, mas. Peraí. Olha esse lançamento aqui. Aí tirei o Brave. Aí, toma. Aí ele, pô, que cheiro do caramba, meu irmão. Vou pegar teu contato com o Lucas. Aí vou falar com o meu sócio pra pegar esse menor combo aí também pra mim. Ou seja, é como tu falou, né, Mika? É, se atentar aos detalhes, tipo, eu não quis ser rude com ele. Eu falei de uma forma porque eu defendi a minha ferramenta, os meus produtos, e sempre vou brigar até o final por isso. Porque eu vejo muitos consultores, quando tá na rua, na ação, aí o cliente fala, ah, eu gosto de Malbec, é que esse produto é ruim. A galera fica calada, tipo, tomando tabefe da galera. Oxi, não, mano, eu com o Biel mesmo, eu e Biel na ação, meu filho, eu liguei, mano, esse aqui é um produto que tu nunca viu. É fragrância exportada, e gosto muito de falar da Ruberté. Eu disse, meu irmão, a mesma casa de fragrância que fornece para essas marcas grandes, fornece pra gente também, pô, é a Ruberté. Pesquisa aí na net, bota aí agora no Google, Ruberté. E vê lá as casas de fragrância lá, a xinga já quebra totalmente a objeção da galera, tá ligado? É sobre se atentar aos detalhes também, vamos dizer, botar armadura e defender o que você tem na mão, pô. Não deixar a cara mole pra a galera bater. Se posicionar, né? Eu acho que essa é a peça. Você tem que se posicionar e defender aquilo que você trabalha. Porque se você não é tradicional, o que é que tu ia fazer? Ah, vou defender. É minha empresa. Aí aqui dentro, muitas vezes, tu não quer se posicionar com medo do que a galera alheia vai falar. Não, pô, se posiciona, pô. Defende a tua empresa, defende a empresa que está construindo seus sonhos, pô. E aí, se atentem aos detalhes, se atentem às tendências do mercado, pesquise muito o mercado que a gente está inserido. E aí, mapa de vendas, o que é que eu vejo dentro do nosso negócio? A gente ainda é muito limitado. Muito limitado. Limitado a quê, Mica? Vender na rua, posto de gasolina inteira. Não existe mais outro público. Não existe em outros lugares, só existe esses três, é feira, posto de gasolina e rua. Tal, tá vendendo agora no shopping, no ar-condicionado, no apogado estúdio, tá vendendo nas lojas, pô. Por que não, pô? E isso é o mapa de venda, pô. Tu tem que procurar
seu diferencial, tem que procurar outros meios de vender, de posicionar a tua marca, de se posicionar como empresária, porque a gente não só vende um produto, a gente também vende uma proposta. Então, é tu ter posição e entrar no lugar onde tu pode fazer os dois. Por que tu vai só na rua, só vender na rua? Onde só vai te gerar venda, muitas das vezes. Não, pô, procura outros lugares e procura lugares melhores. Porque os lugares melhores vão fazer tu se desafiar a ser melhor, a tu se desafiar a colocar uma roupa melhor, a tu parar de vender de chinela e colocar um sapato. Os lugares melhores te desafiam a ser melhor. Então, por que não ser melhor? Por que não alavancar? Sabe, a gente trabalha com produto bom. E se tu for na rua, tu vende. E se tu for numa loja, no mercado, num evento de workshop, tu vai vender. E aí, quando eu coloco aqui no mapa de venda, rede social, ela vai entrar em primeiro lugar. Fica falando, cara. Oi, Paulo. Maravilha. Posicionamento de marca. É isso mesmo. Tem que ser diferencial e estudar sobre os produtos. Porque quem tem propriedade para falar, quem estuda e quem conhece. Talvez se ela não conhecesse os produtos, ela ia ignorar e não ia saber responder. Mas como ela estuda e sabe sobre os produtos, aí ela tem posicionamento de falar o porquê o produto não é réplica. Porque se o cliente ele chegar e dizer, ah, mano, esse produto é réplica, tu vai explicar o quê? Ah, não, é réplica não, pô, é importado. Ah, quem te disse? Não, pô, é menino diz, pô, é importado. Não, pô, tu tem que estudar, tem que pesquisar, tu tem que buscar saber o mercado que está inserido. Rede social, use o marketing, feiras empreendedoras, evento de network é um bom lugar, páginas locais. Mica, página local, que é isso? Eu acho que a gente aproveita muito pouco. O bairro onde você mora, como todos os bairros, todas as comunidades, todos os municípios, existe o Café Amarelo Ordinário, Vasco Ordinário, Barro Ordinário, Boa viagem. Boa Viagem Ordinário, não importa, Torre Ordinário, existe. Onde você mora, existem as páginas do bairro. Então, tu tem que procurar o teu público aonde ele Não. está. E o teu maior público, ele está nas páginas do bairro. Procura saber quem é o administrador dos ordinários. Pina Ordinário. Quem é o administrador dessa página? Vamos falar com ele. Vamos fazer a investigação na minha loja lá. Eita. Na página. Ainda não. Pina não? Então, assim, as páginas locais, minha gente, é um lugar muito bom de entretenimento, de atração de cliente. Porque é uma página que divulga muito comércio. Não, por que não divulgar a tua loja? Por que não divulgar o teu negócio? No bairro, né? Que é um bairro onde tu mora. Tu não vai gastar nem dinheiro para entrega. Porque é tão perto que tu vai andando, de bairro em bairro, de lugar em lugar. Então, abre o teu leque, pô. Abre o leque, expande o teu negócio. Para de se limitar só onde tu vai. Só com quem tu conhece. Então, assim, expanda. Faculdade, igreja, futsal, futevôlei, praça. Todo lugar é lugar de tu expandir o teu negócio. E comércio local. Que é o que a maioria aqui, que não disse, é o que a maioria faz. Em loja, posto de gasolina e feira. Ponto final. Então, pare de se limitar ao mesmo lugar e o lugar que é cômodo para você. Por isso que você só vai na feira, por isso que você só vai na loja, por isso que você faz posto de gasolina, porque é cômodo. Tu sabe como ir, tu já sabe como falar e tu já sabe quem é que tu atende. Se tiver alguém novo, é lá. Aí tu já sabe. É, uma coisa muito interessante, que eu não entendi assim, o meu momento mais desafiador
eu comecei a visualizar, eles abriram a visão, né? Para sair justamente dessa limitação. É, eu busquei alternativas onde eu podia aprender, que era um pensamento, mas pensando que trabalho no comércio só me acrescentava. Então, eu utilizei muito o network, muito minha amizade, academia, igreja, muito bem-vindo para estatais, né? E vendi quatro de falar, isso é muito importante. Depois que eu fui diferencial, né? E vários clientes, né? E hoje já é um cliente sensacional para entrar. E aí já deu para fazer só para entrar, né? Eu não virei na rua. Então, isso é bom até para quebrar uma criança ali, que só tem a rua. Nosso treinador está virando para a rua, porque não é venda de rua, não. Então, nós trabalhamos em uma situação de aprendi. Nós trabalhamos em um software de cliente dentro da cidade de cliente. Eu dava um site de site com o A mulher falou comigo, eu ofereci um chá. A gente foi tomar açaí, eu ofereci um açaí inteiro. Eu fui na escola onde ninguém vai. Maranguá está ali na minha escola, eu venho comigo. Então, não saí para a rua, não foi louco, né? Então, andando, estava aí. Não, tem que ir pra rua, né? É o hack, mano. É você expandir sua mente mesmo, é expandir o negócio, parar de achar que é só ir na rua, vender produto. Não, minha gente, tem uns dois meses, eu acho, que vai ter um bate-papo com o Kel. E eu disse isso, pô. Falei assim, mano, se você não se sente confortável de ir pra rua, tem isso na sua cabeça, velho. E tem que ir pra rua vender. Que crença é essa? E se não der pra ir rua, onde? É, aí também é, pra... é brincadeira, né? Tem uma frase que diz assim, se você não sabe onde você vai, qualquer lugar... Qualquer lugar serve até em casa, viu? E aí eu falei ela assim, começa a fazer visita, pô. Vai fazer visita. As amigas da tua mãe, as amigas da tua avó, as amigas da tua tia, o lugar que tu compra coxinha, o lugar que tu faz a tua unha, a academia que tu malha. Ah, é verdade. Dá pra não dar certo. Abre, abre tua cabeça, abre teu leque, para de ficar só na teoria, na teoria, na teoria, na teoria, vai pra prática, pô, faz, e aí tu vê se dá certo, aí depois tu me conta. E aí, vira concluída, que é assim, o principal de tudo, né, não adianta a gente dizer tudo isso, a gente passar um treinamento desse, tu escutar, e tu não colocar em prática. Tu só guardar a informação, tu vai ficar obeso de conteúdo. Obeso. Porque tu vai saber tanto e ao mesmo tempo não vai saber nada. Porque quem não pratica não aprende. Quem não pratica não aprende. E aí entra venda concluída. Nunca prometa algo que você não pode pagar. É igual eu vejo tu mostrar um produto pro cliente que tu não tem. Tu não tem nem dinheiro para comprar, às vezes. Mas tu tá lá mostrando um produto pro cliente. O cliente, eu vou querer esse. Aí tu, cri, cri. Alguém tem? E ele tem um radar para achar o que você não tem. Quem tem? É mandar o catálogo, né? E às vezes nem consulta o estoque da franquia para saber se naquele momento tem. Não, mas tu tá lá mostrando pro teu cliente, na crença inabalável que vai dar certo. Então não prometa algo que você não pode pagar, ofereça produto que você tem, ou que você pelo menos tem um capital para ir comprar. Não fazer fé no ovo no galinha. Então, assim, prometa o que você pode fazer, ofereça exclusividade para o seu cliente. E aí entra mais uma vez na parte do lançamento, né? É, exclusividade é isso, pô. É tu pegar um produto e oferecer para o cliente a exclusividade de que só ele vai ter esse produto. O cheiro vai ser dele, o produto vai ser só dele, não existe ninguém com esse cheiro, mesmo quando já tinha vendido 38, mas esse é a exclusividade dele. Esse é dele. Lançou quando? Hoje. 5 anos está no mercado e ele sabe. Então, faça o cliente se sentir exclusivo. O Brave, por exemplo, vai comigo que acabou de lançar, meu amigo, pelo amor de Deus. Exclusividade total masculina. A gente segurou meu hoje, é aberto. Eu também, né? Exclusividade, pô. Acabou de lançar um produto na tua empresa e tu não aproveita, pô. Porque o teu cliente, todo cliente que compra a linha Latitude vai comprar ele. Vai, vai.
Só não vai comprar se você não oferecer, se você não publicar. E aí tu vai dizer, mano, mais uma tua coleção. Acabou de lançar. Eu duvido que alguém tenha esse cheiro. Aí o cliente, ele se sente exclusivo. Mano, eu não mostrei a ninguém ainda, só estou te mostrando esse perfume. Porque eu quero que você seja o meu primeiro cliente e já comprar ele. Tu já vendeu 10, vai vender o primeiro. Exclusividade, pô. Então, assim, ofereça exclusividade para os seus clientes. Datas especiais merecem ser lembradas. Então, assim, se atente ao aniversário do cliente. A Páscoa, por exemplo, a gente está no dia de Páscoa. Compre um saco de bombom, coloque bombom dentro para o cliente se sentir especial. Ah, é Páscoa, ganhei um chocolate. Não vou ganhar uma pão de volta, mas vou ganhar um sonho de volta. Então, assim, se atente aos detalhes. E dados especial, cartão fidelidade. Acho que é um. Prende muito o cliente a você. O cartão fidelidade, ele traz recorrência para o negócio, lealdade. Fidelidade, já está dizendo tudo, que ele vai se manter fiel a você através daquele cartão. Então, assim, acabou com a fidelidade, novo, cliente novo, todo cliente novo, ele precisa ver o cartão fidelidade, minha amiga. Principalmente cliente novo. Esquece o cliente velho, que já compra com você há 2 anos. E foca nos clientes novos, para tu reter essa lista dos seus clientes, o atual. Porque normalmente os clientes antigos, eles já estão fidelizados. Aí tu vem no perfume hoje com um cliente novo que tu acabou de conhecer e pronto. Dá pra fidelizar ele também, pô. E aí tu vai manter o cliente fiel. A regra 3, 2, 1, que são 3 dias, 2 semanas e 1 mês. Mica, o que é isso? O pós-venda, quando tem que comprar de primeira, a gente esquece das coisas muito rápido. E normalmente, como venda é emoção, o cliente, se chegar outra pessoa oferecendo, o cliente vai comprar. Porque não só existe você de bom. Existem outras pessoas também muito boas. E que oferecem também um bom atendimento, independente da marca com que trabalha. Então, quando tu não faz essa frequência de manter vivo com o cliente saber que tu existe. Então, tu precisa estar sempre se atualizando. Sempre mandando mensagem, sempre mandando foto de lançamento, foto de produto novo. Para o cliente sempre lembrar, tá lembrando de tu, pô. Eita, o menino da Rinode. Eita, o menino da Rinode. Eita, o menino da Rinode. E aí tu fica vivo no cliente. Porque quando o perfume dele acaba, tu manda mensagem 2 dias depois, que eu te digo, não foi. Não, pô. O cliente precisa saber que tu ainda existe. Que tu ainda tá vendendo. Que tu tá lá para atender ele. Então, assim, use muito essa regra 3, 2, 1. E interação, que é que não falo sempre. Eu brinco muito com meus clientes, eu faço pergunta, eu mando, às vezes, um conteúdo mesmo, trazendo para o lado do produto. E eu estou sempre, sempre falando, velho, sempre falando. Bora, menino, teu perfume não acabou, não? Foi, tá danado. Esse dia mesmo, fechamento em fevereiro. Aí falei para ele, menina, esse perfume não é infinito, ele não acaba, não, é? Ele, oxe, menina, tu adivinhou. Faz Deus aí pra mim, pra mim até a dobra no dia. Dobra, meu Deus, eu vou mostrar qual agora, que ele já comprou quase todos. Aí eu gosto, pô, leva os potes e tal, papá. Não sei, talvez se eu não tivesse mandado mensagem, se eu não tivesse interagido com ele, ele ia comprar outra pessoa, pô. Então, se interage com os seus clientes, pô, pergunta, feedback também é muito importante, dá pra um cliente se ele gostou, se ele não gostou. Porque às vezes o cliente compra o perfume e não gosta. E é o que ele vai fazer? Deixa lá no guarda-roupa, ele vai comprar mais roupa. Então, quando tu pergunta pra ele assim, pô, amigo, eu comprei perfume, mas eu não gostei muito não e tal. Achei que não faz muito meu estilo. Aí tu, não, mano, não tem problema não, vamos trocar. Porque ele é um paciente. Se ele não gostou, me troca. Um dia a menina comprou um perfume pra mãe dela. E aí ela falou assim, eu falei, ah, e aí, tu não gostou e tal. Ela, eita, Mita, nem que compra eu. Nem eu gosto de perfume. Aí eu, que foi, mulher? A mãe não gostou, não. O perfume não acha muito isso, até não. Aí eu, não, pô, vou trocar. Ela, sério mesmo, Mica? Eu, pô, claro, pô, você é uma das minhas melhores clientes. Claro que eu vou fazer isso com você. Aí ele, oxe, maravilha, Mica, me salvou mesmo. Já tem que comprar outro pra mulher. Tu acha que ela é amigo pra outro? Não. Amanhã não, minha filha. Ela ia comprar outra pessoa, porque ela ia achar que o outro era ruim. Foi.
Aí eu fui lá, troquei, comprei um bombom dentro da sacola. Pronto, quero ver agora, tá? Aí ela, amiga, aí de manhã, ouve, e tal, obrigado mesmo, minha graça é 10 vezes. Eu, nada, mulher, a gente tá aqui pra isso. Então, assim, interage com o teu cliente, conversa, seja diferencial. E aí, as pessoas, elas sempre podem fazer o melhor ou o mais rápido. Elas só precisam ser provocadas para isso. Boa, Por quê? A gente sempre, em qualquer área da nossa vida, em qualquer coisa que a gente faz, a gente sempre vai poder fazer melhor. E por que a gente não faz melhor? Porque a gente provoca. Então a gente acha que é aquilo o teu limite. Tu vai achar que teu limite é esse. Mas o teu limite tu nunca vai saber se tu não quiser fazer mais. Eu vou fazer mais hoje, eu vou me arrumar mais hoje, eu vou levar mais produto hoje, eu vou falar com mais pessoas hoje, eu vou dar o meu melhor hoje. Então, assim, todos os dias a gente tem na nossa mão a decisão de fazer melhor. Todos os dias. E assim, muitas vezes a gente acha que venda não impacta. Venda impacta muita gente. Quando você oferece, quando você vai lá e oferece um benefício do produto para qualquer pessoa, a pessoa, poxa, caramba, eu estava com tanta dor na minha costa. Graças a esse leg, eu tô tão bem. Tu impactou a vida de alguém, pô. Com um produto que melhorou a vida dela. Então, por que não? Por que não? Não ajudar mais gente? Por que não mostrar mais a proposta? Por que não dar o melhor todos os dias? Seja venda, seja plano, seja qualquer coisa que você for fazer na sua vida, dê o seu melhor. E quando você achar que deu o seu melhor, faça mais um pouquinho. Então, assim, eu vou finalizar e vou até abordar outro tema aqui, né? Que é sobre postura, sobre você se posicionar, sobre você se vestir bem, sobre você atender o cliente bem e trazer, refletir aquilo que você vende e aquilo que você é. Por exemplo, vaidade. A vaidade, minha gente, eu escutei uma frase esses dias que beleza vende. Beleza, ela vende. E eu não falo de físico. Eu falo de você se arrumar, eu falo de você estar cheiroso, de você colocar um tralha, de você colocar alguma pastilha, e de você sorrir. Porque quem sorri vende. E não importa como. Eu queria. Então, assim, dê o melhor, pô. Por que não sair de casa e se arrumar, pô? Porque você vai vender na feira, porque vai vender na rua, vai desarrumar. Não, pô. Dê o seu melhor, faça o seu cabelo, se maqueie, coloca um batom. Porque a vida é que não falta tempo, né? Você tá bem, você tá arrumado. As pessoas te compram, pô. Você vai dizer, caramba, esse cara tá tão arrumado. Pô, ele é pra mim fazer isso, o cara tá sempre arrumado, depende do lugar que ele vá. Ele pode descer na sua vela e ele pode ir pro shopping. Ele vai entrar bem nos dois lugares. E na sua vela, o cara vai dizer assim, porra, mano, cara, tá bonitão. Aí quando chegar no shopping, para, pô. Você se arrumou muito bem, viu? Assim mesmo. Sabe? Então, assim, dos dois lugares, pô, não importa. Seja compatível com aquilo que você é, com aquilo que você vende. Mantenha sempre a sua postura e não é sobre dinheiro. Porque eu posso mexer no mesmo carro, no mesmo blazer, 10 vezes no meu dia. Eu só mudo a blusa e eu vou estar arrumada sempre. Pra ir pra uma reunião no Delta ou pra descer na favela e apresentar o povo subindo dessa escadaria. E meu posicionamento é horrível. Então, assim, seja compatível com aquilo que você faz. E tome posição. Porque a gente tem empresário. Tu tem uma rede de distribuição. Então, para de se comportar como vendedorzinho e começa a se comportar como vendedor, consumidor, empresário. E aí, para tu ter um negócio gigantesco. Do jeito que tu quer. Do jeito que a gente merece. E aí, fala mais, Só um detalhe. Depois chegam dizendo: pô, Wesley, eu não consegui vender. Pô, Mika, pô, como é que eu faço pra vender igual a tu? Aí o cara vai, e quando ele vê na rota aquela pessoa que tá falando isso, o cara tá de chinelo, tá de bermuda, tá de regata. Mano, como é que tu quer ter resultado desse jeito? Primeiro tu se vende pra depois vender um produto. A galera não vai chegar comprando logo o produto a tu, não, pô. Ela vai primeiro ver como é que tu tá vestido.
Até porque eu tiro por mim. Se chegar um cara, tipo, de chinelo e tal, querendo vender algo, velho, mal dou atenção. Eu já digo logo, mano, valeu, obrigadão. Agora o cara posturado, não. Eu tipo, faço questão de dar atenção a ele, pô. Faço questão, por mais que eu não vá comprar. Mas eu fico, mano, fala aí sobre o teu plano, fala aí sobre tua proposta, teu plano de carreira. E tu aumenta o teu valor, né? É, a gente trabalha com uma empresa gigantesca, com um produto maravilhoso, com um produto importado, fantástico, e a tua imagem, ela tem que ser compatível com o que tu vende. Então, muitas vezes a pessoa fala assim, ah, eu pensei que era R$ 100, porque ela se acha um vendedorzinho, pô. Aí ela acha que R$ 100 vai comprar o teu produto, porque ela acha que R$ 100 te compra. Porque ela acha que tu precisa. Saca? Então, assim, a gente está de acordo com aquilo que a gente vende. Mano, eu peguei um Uber ontem para ir para a franquia. Aí ele falou assim: poxa, tá muito fria. Eu? Logo eu, cara. Aí eu, deixa eu ver, vem sei lá, toda arrecadada assim, parece que estuda advocacia, né? Eu, nada, menino, tu nem sabe o que eu faço, eu sou empresária. Aí ele, pô. Eu nunca peguei nenhum dia assim com a corrida, não, assim, lá, tô não. Olha, pega o meu número, porque eu tô precisando, vou te puxar. Aí eu peguei o contato dele, né? Ele vai me puxar hoje, inclusive. Quando eu sair daqui, ele vai me puxar. Plano, Então, plano. assim, mano, você tem que ser compatível com aquilo que tu vende. Se eu fosse vender, se eu, de verdade, eu poderia estar aqui hoje, esquece produto, esquece meu nome, esquece nada, e eu tivesse te vendendo um hotel à beira-mar, qual que seja, em Ponta Galinha, tu ia comprar. Porque eu ia saber te vender. E eu ia estar de acordo para te vender qualquer hotel. Então, assim, não é sobre produto, é sobre você. Então, se venda primeiro, antes de vender o produto, venda essa imagem, venda quem você é. E aí, o produto, ele vai ser consequência. Aí, tu não vai vender só um. Tu vai vender 5, tu vai vender 10. Tu vai vender 20, e quanto tu quiser vender. Tu vai chegar onde tu quiser chegar. É isso? Vamos tirar uma fotinho, todo mundo. Obrigado.
Bateria, vai trabalhar ouro, mano. Trabalha igual ouro, mano. Guarda aí pra nós. E tu, vai bater diamante? Então, trabalha também. Eu vou entregar pro ele. Eu vou pegar cadê a bola, não? Eu não sei se você está comprando o seu de novo.
Vender pro bar ou na minha? Vender pro bar? Não, lá é ali embaixo também é loja. Não, era muito ali.
Olha, tá no Zoom aqui. Oi? Já? Tá terminando já?